na Uber e antes de nós começarmos a nossa matéria, nós vamos falar dos tamanhos da Uber. Porque eu recebi muitas perguntas quando eu estava com um vestido da Uber, um verde menta com azul marinho. Quem não viu, entra lá no nosso Insta que vai ver. Que ficou lindo, por sinal. Que ficou lindo, fez o maior sucesso. É lindo, e eu tenho bastante peças aqui da Uber, porque eu gosto, me acho... Eu não gosto de peças muito justas. E tem peças que um tamanho 40... 38 consegue vestir, consegue, né? Vestir, dependendo da pessoa, dependendo também do busto e tal, entendeu? Consegue vestir. Hoje, inclusive, a gente vai mostrar uma marca que a gente está trabalhando agora, começou com mais intensidade, que chama Lumi. E eu aviso já para vocês, que são lindas, os corações. Uma roupa bonita, legal, e que vai até o 46, então ela é de 44 ao 46. Essa marca agora, tá? Posso? Esse Pode. Aqui é o que eu te dar. Vamos, olha que coisa linda. Não, olha aqui. Isso aqui a gente tem que chorar de tão lindo. Olha, olha só que lindo. Não, maravilhoso. Maravilhoso. Pois é, uma roupa assim serviria em mim. É, serviria. Com certeza. Tá, com olha certeza. Essa saia aqui, gente, nós temos o 44 ao 46, tá? O vestido é único, isso porque aqui é lindo, é uma joia. Agora esse aqui, cara, eu amei. Olha o que é a estampa desse vestido. Aqui é o colorido desse olha aqui. E olha a manga. Não, maravilhoso. Esse aqui também a gente tem um 46 e um 48. Esse tem 8. Lindo, olha que lindo. Lindo. Isso aqui eu achei assim, um luxo essa estampa. Não, e esse aqui, pra quem gosta de uma peça mais ampla e que tá super na alta... Beleza, isso aí tu pode botar um cintinho. Olha isso aqui. Ai, meu Deus. Esse aqui é um jersey. Olha que maravilhoso. Não, que peça linda. E olha aqui, quem quer fazer conjunto, gente, são peças separadas, tá? Pode botar essa blusa aqui. E eu amei essa manga. Olha que a manga porque é porque ela é mais transparente que o resto. Gente, uma ele faz, e se tu bota ele inteiro, ele parece um macacão. Um macacão. Como essa peça que eu tô usando, que são duas e que parece um macacão. E tu viu que ele é um tie-dye, mas é chiquérrimo, tá lindo, né? Tá bem entendido. Não é qualquer tie-dye. É. Agora nós vamos entrar no preto e branco, que eu amei, porque isso aqui é um crepe. Olha isso aqui, que lindo. Ai. É uma calça que não seja, não é a pantacura, é do comprimento da tua, tá? Olha comprimento aqui. Da nossa aqui. Sim. E olha a blusa, que lindo. Maravilhosa. Aqui tem um aberto, que lindo. É chiquérrima essa roupa. É uma roupa que eu acho atemporal, né? E o preto e branco a gente sempre tá chique com ele. Lindo. Também, gente, 46. Esse aqui também amei. Olha aqui. Lindo. Olha que calça maravilhosa. E aqui, olha essa blusa com essa simetria. Olha isso aqui, que coisa mais linda. Não. Gente, isso aqui eu achei um máximo. Me arrependi que não pediam pra mim. Achei maravilhoso. Tô encantada. Esse aqui eu peguei pra mim. Olha que lindo. Olha que lindo! Não, e com esse pesponto? Não, é um show. Olha, olha, eu provei, gente. Ai, esse tu pegou, né? É. Lindo. Esse olha, aqui vou te 46, pedir engraçado. Pode pegar. E tem uma faixinha, olha que lindo. Ó, que tu pode usar com ela, botar um cinto tá colorido, que fica show tá também. Incrível. Não, e até fica bacana agora pra essa época, tu botar uma camisa branca. Hoje eu ia colocar ele, botar uma camisa, botar um casaquinho, bem tipo Chanel, assim, sabe? Mas daí tava com frio, não deu. Olha eu já teria colocado, já teria passado frio, mas ela tá linda igual, então. Olha aqui que lindo esse vestido. É um lindo. É um linho, aqui também tem um outro tecido, é uma mescla, olha que lindo isso aqui. Esse aqui a gente fica milionária, não é? Ai, fica. Isso aqui eu achei muito chique. Um milionário vai ver com esse aqui, olha só. Ai, meu Deus. Olha o que é isso aqui. Linho. Não, o que é isso aqui, gente? Não, isso é podre de chique, né, Carmen? E pra completar, gente, esse aqui que é um luxo, isso aqui não lembra o Igloo. Olha aqui. Não, tem bolsinho aqui. A manguinha. Eu amei. Bufante, gente. Super atual. Linda. Olha aqui, ó. Tem um bolsinho. Lindo. Ele é maravilhoso. Lindo. Bom, essa marca a gente tá amando. Uma pena olha. Que ela não faz maior. Gente, mas pra aquelas que vestem até o 46, vem aqui ver que tá lindo. Mas assim, ó, uma dica. Corram. É verdade. Porque são poucas peças de cada, não é? Não, a gente não compra e fica aqui coisa, na 24 não. de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, a Uber, que mora no nosso coração e que tá aqui toda semana.